dia, Alexandrina. Já tá arrumada? Já posso filmar? Já pode. Não vou pegar você desprevenida. Ah, hoje bom não. Dia, bom dia, bom dia. Bom dia. Você vê como isso é importante? Nossa. Tive que tomar ônibus no dia do trabalho. E sério? 1º de maio, que eu ia descansar, porque eu tô cansadíssimo, 10 dias na praia. Olha. Ai, tu tá cansado. Tá vendo que ele tá pretinho? Tá. Ele tá suando debaixo da língua até agora, tão tanto que trabalhou. Mas Chico, você veio de ônibus? Eu vim de ônibus, você vê? Eu tenho a carteirinha da terceira idade. Aqui, ó, vou mostrar pra você. Olha, ele tem, cara. Carteira de idoso. Chico não perde tempo, não, aí, ó. Olha! Olha lá. Eu também tenho. Carteira de idoso. Olha! É, não é fraco, não. Olha. Não. Olha. Tá vendo, Matheus? Eu fiz 60 lá, paf. Na semana seguinte eu tava lá tirando a carteirinha. Aí, eu também. Ah, bom, você atrasou um pouquinho. Não, eu fiz num dia também, no outro dia eu já fiz. Não, mas eu já tô com quase 62, Valdomiro. Então, mas no outro dia você já fez, quando fez 60? Não, na mesma semana já. A Alexandrina foi no mesmo dia. No mesmo dia? E já quis testar o ônibus. Já quis. Pra ver se funcionava, né? Eu fiz na segunda. Eu fiz 60 na segunda, na terça eu já fui fazer a carteirinha. É esperto, é. É. Mas você tá usando mais que eu. Eu já usei umas três vezes só. Até agora só usei uma vez. Uma vez? Ou tá pior que eu. É, no dia que ela foi fazer a carteirinha, a mulher falou assim pra ela assim, que hora que você nasceu? Perguntou a hora? Porque você fez 60 hoje, vai ter que ver que hora que você nasceu, né? Pra ver se tá... Se foi na parte da tarde, só na parte da tarde do a carteirinha. Deixa eu guardar esse aqui, que esse aqui é precioso. Guarde. Olha quem tá aí, olha quem tá aí, o seu Zulu. Bom dia, Zulu. Bom dia, bom dia, bom dia. Eu tô feliz quando o Chico chega. Ô, Alexandrina, esconde esse telefone aí, porque isso aí dá interferência. Esse telefone. Joga pro quarto lá, desliga ele. Desliga ele. Desliga ele. Deixa eu tirar ele. E quero que você mostre as novidades da casa. Olha aqui, ó. Pode entrar aí? Pode. A novidade da casa é que o banheiro tá saindo, nós. Nossa, que coxa linda. Você ganhou a coxa? Não, ganhei da Juraci. Faz tempo, faz muito tempo. Olha o banheiro. O banheiro tá ficando, tá saindo. Nossa, tá saindo. Isso aqui é esconderijo que tem aqui dentro? Aqui é o esconderijo. Gente, mas vocês precisam desse... Você vai botar um banheiro aqui, Alexandrina? Não. Mas por que é tão grande? É porque a barriga do Valdomiro é grande. Ah, tá. Pensei que vocês iam tomar banho junto, então precisava de muito espaço. É ruim. Gente, olha o tamanho do banheiro da Alexandrina. Olha o tamanho do banheiro. Essa semana ele já vem terminar isso aqui, ó. Que o outro banheiro do senhor é metade desse. É metade, é. E aqui, ó, é porque não, pra não pôr bloco, pra não ter box. Ah, pra não gastar dinheiro com aquele vidro, né? E é muito difícil de limpar, e é muito chato também. É. Eu já limpei muito. Você tem trauma, né? Nossa, credo. Quero mais. Não, daí agora eu coloquei essa paredinha aqui. Legal, é bom. E aí vai azulejar isso aqui? E aqui vai azulejar, é. Muito bem. Já até o teto? Eu não sei se vai ser, eu acho que sim. Pode ser até o teto, mas fácil de limpar, né? Quero não precisa pintar nunca mais. E aqui vai colocar forro. Vai colocar forro. Vai colocar PVC. Pra não ficar uma estufa, né? Pra não ficar essa telha, daí vai colocar PVC aqui. Beleza. E aqui vai colocar a porta. Entendeu? Muito mas é como tá demorando, porque os meninos só vêm sábado e domingo. Mas tá bom, né? Mas teve que quebrar isso aqui tudo. Como assim? Teve que quebrar o piso todo pra fazer o encanamento. Ah, pra botar um encanamento, né? O tipo, o esgoto. Esgoto. Tá certo, tá certo. Teve que quebrar tudo. Ô, Alexandrina, eu trouxe um presente pra você. Que presente? Ah, abre minha bolsa aqui. Ah, não, você não vai conseguir abrir. Tem muitos buracos aqui, você não vai saber. Misericórdia. Esse aqui, ó. Esse aí. Cada dia que passa, a bolsa cresce mais. Arranca esse aí, ele tá embaixo disso. Ah. É presente de Páscoa pra você e pro Valdomiro. Obrigada. Você tem que dividir com o Valdomiro. Eu tenho que dividir. Você vai comer tudo. Ô, Valdomiro, a gente tem um presente de Páscoa, ó. Que olha, chique, já. Olha, mano. O que é isso aí? Adivinha. Você já vai comer. Fala. Pão de mel. Pão de mel. Pão de mel, ué. Você vai ficar docinho com docinho. Vai ficar mais doce que você já é, Valdomiro. Vem você, meu pão de mel. Meu bem querido. Nunca vi o Valdomiro cantando, gente. Olha, precisa de um pão. Até me deu uma.
Vamos deixar de Camargo Luciano? Vou querer o cachê, viu? É. Um chocolatezinho, ó, o cara já olha, canta. Olha que lindo, olha. Nossa, mas você vai comer agora, Valdir? Por que não? Por que não? Bom, olha, quando é carne e almoço, ele demora pra comer, mas isso aí vai na hora. É doce. Eu não vou comer agora. Vai comer agora, não? Não. E eu vou experimentar só um pedacinho do seu. Olha, ele tá tocando misacra, como é que pode? Não, porque ela já deve ter comido agora. Não, eu já comi, eu acabei de comer. Vamos lá, pão de mel. Pão de mel. Pão de mel. Como que é muito, meu bem? Sem você, meu pão de mel, meu bem querido. Que chique. É, não come com plástico, não. Eu primeiro, né? Recheado com doce de leite, uh-huh, gente. Primeiro as cavaleiras, depois o cavaleiro. Bom? Come o inteiro, vai comer o inteiro. Não, não vou. Agora não. Agora não. Acho que bom, hein? É bom? Uh-huh. Você acha que eu ia dar porcaria pra vocês, todo domingo? Faz na sua casa, vai adorar. Muito bom mesmo. A gente podia fazer uma receita dessa, né? Um dia. É, de pão de mel, eu nunca fiz. É. Olha, falando em receita, hoje a gente ia fazer uma receita. Ia fazer? Só que não, a gente vai fazer, vamos. Ah. Mas daí a receita que eu ia fazer, eu levantei de noite pra ver a carne, eu não tinha carne moída. Ai, meu Deus. Eu achei que tinha. Ah. Então nós vamos fazer outra coisa. Daí a gente vai fazer uma lasanha de arroz com frango e couve e queijo em cima. Você inventou ou foi alguém que... Não, foi o irmão, o Flávio, que me ligou ontem e me deu essa receita. Ah. O Flávio, ó, eu vou fazer essa receita hoje. Só que era com carne moída. E eu achei, eu comprei dois pacotes de carne moída. Então nós vamos fazer sem carne? Sem não, carne. A gente vai fazer com frango. Com frango. Ou então pode fazer com calabresa também. Eu tenho uma calabresa. Aham. Aí você escolhe ou com peito de frango ou com calabresa. Tá bom. Mas eu acho que vai ficar melhor com frango. Você que sabe, Alexandre, você é a cozinheira. Uhum. Eu tô aqui só pra filmar e comer, né? E não também posso falar tem nada. Uma receita também que ele me deu também. É. Da folha da banana novinha, refogar ela igual couve. Jura? Uhum. A folha da banana? A folha da banana, é. Só que você nunca fez, né? Eu nunca fiz, mas ele disse que fica uma delícia. Aquele que tá enrolado aí no canudo? É, tira aquele meio... E refoga, põe ela dentro do vinagre com sal e depois refoga ela. Pode ser com calabresa, com qualquer coisa. Se você quiser fazer as duas receitas. Não, eu tô mais com vontade de comer lasanha do que de folha de banana com vinagre. Então vamos lá. Vamos trabalhar? Vamos trabalhar. Já? Já. Então vamos. Já comeu? Já comeu, vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Pão de mel, delícia. Tá gostoso, é. Muito bom. É, esconde das crianças, viu? Obrigado, Chico. Não, de nada. Quem deu foi minha mãe, dona Maria Helena. Ai, olha. Obrigada, Maria Helena. Obrigado. Pra dona Maria Helena. Maria Helena, ó. Uma feliz Páscoa. Obrigado, viu? Feliz Páscoa. Feliz Páscoa. Não, dia obrigado, do trabalhador, trabalhador. É feliz dia do trabalho. O trabalhador come pão de mel? Não sabia, não. É, pra adoçar a vida do trabalhador é tão amarga. O trabalhador tem que ser doce todo dia. Todo dia? Ué. Não, é. No primeiro de maio é especial. Ué, é. Vamos fazer essa lasanha com couve. Lasanha de arroz, só você, Alexandrina. Com couve. Eu, é. Será que o Flávio te passou essa receita mesmo? Você não inventou não, isso? Não, ele passou. É. Então vamos lá. Vamos contar quais os ingredientes, porque da outra vez que vocês fizeram aquele sardinha na folha de bananeira, a última coisa que você falou é que tinha arroz. Sério? Só na hora que... Eu... É, você e o Valdomiro são dois viajantes na maionese. Nossa senhora. Vamos abrir aqui pra entrar luz nessa casa. É, vamos. Luz, luz na olha casa. Aqui, tem a couve, pimentão. Eu só tenho pimentão. Ah, é um arroz de forno com frango, né? Fala é, a verdade. É uma lasanha, cara. Por que que chama lasanha? É um arroz de forno. Você não vai botar no forno? Vou. É. Mas eu vou cozinhar o arroz primeiro. Cozinha o arroz primeiro. Cozinha o arroz primeiro, tempera o peito de frango. Aham. Uh-huh. Todo refogadinho, sabe? Tá bom. Entendeu? E depois põe queijo em cima. Tudo bem, eu vou deixar você chamar de lasanha, tá? Primeira coisa que eu vou fazer o arroz. Primeiro eu vou fazer o arroz. O arroz do Valdomiro ou o arroz da Alexandrina? Não, não precisa ser o do Valdomiro. Não, porque vai misturar com as coisas, né? É, eu vou misturar com as coisas. Então faz de qualquer jeito mesmo. Eu
costa também, tá pouco feito de frango pra refogar. Pra já ir cozinhando? Cozinhando, peraí. Sem tempero? Sem tempero. Ah, só pra ele já ficar maciozinho, né? Aham. Põe leite de coco também. Ah, vai leite de coco? Vai. Vai coentro? Vai salsinha, porque eu não tenho coentro. Ah, e aquele coentro? Aquele que é... Ah, tá. Tem assim. Aquele coentro ali, ó. Aqui eu parece vou que você esqueceu daquele coentro. Aqui eu vou pôr o peito de frango. Vai cozinhar com água? É. Não precisa botar tempero? Não. Agora não. Depois você vai fazer aquele truque de chacoalhar a panela pra soltar, pra desfiar? Ah, aquele truque eu tinha que tirar do osso logo. Então eu vou tirar do osso, peraí. Não, não precisa fazer, faz do jeito que você quiser, Alexandre. Não, eu vou tirar do osso, você me lembrou, é porque a Alexandrina também é decepcida. Você viu que eu tô chique, ó? Ah, eu conheço isso aqui. Foi uma adorei tal de Adriana Abelha que deu pra você. Foi a Adriana que me deu, obrigada, Adriana. É. Ó, eu adorei isso aqui. Oh. É gostoso, não é? Uhum. Dá mais liberdade. Você pode até levantar a perna pode que não mostra voar. Nada. Pode até voar. Pode até subir no pé de coco. Subir no pé de coco. Isso eu duvido. Você nunca subiu no pé de coco, né, Alexandrina? Eu não. É. De goiaba, assim, de caju, de umbu. De umbu já? É, coqueiro tem que ter uma habilidade, né, especial. É. Mas tem gente que sobe, né? Sim. Bom, então você vai tirar do eu osso. Eu vou tirar do osso que fica melhor. Fica mais fácil de desfiar depois, de desfiar. É isso? É, é. Eu achava que desfiava de qualquer jeito, se não, chacoalhasse. Não, porque senão o osso vai ficar pedacinho de osso no meio. Ah, é perigoso ficar pedaço de osso. É, perigoso. Sim, sim. Zulu. Tava com saudade de Zulu, Zulu. Faz tempo que eu não venho, né, Zulu? Zulu, o Chico não tá mais inteiro. Todo mundo tava perguntando cadê o Chico. É, o Chico tava na praia. Chico tava na praia. É, mas eu trabalhei na praia, viu? É, eles falaram mesmo. Chico, o povo tu... conta tudo, né? Conta tudo. Ei, bando de fofoqueira. Todo mundo de olho na minha vida. Todo mundo. Chico, cadê o Chico, gente? Ô, Alexandrina. Tá na praia. Eu não sei se a gente vai conversar no fim. Ah, eu vou falar agora, que eu não aguento. Ah. O povo... Teve umas pessoas que falaram assim... Viu, Valdomiro? Tô falando com a Alexandrina aqui, que teve uma história aí que... Quando vocês falaram lá na minha casa, né? No dia do aniversário da Alexandrina, que assim, ah, que só pra vir no fim de semana, não sei o quê. Aí o povo falou assim, ah, é? Agora que eles ficaram ricos, compraram a terra, não quer saber mais de ninguém. Deu um pé em nós. Não, mas eu não dei. Explica aí essa história não, aí. Eu não dei. Agora quer saber mais dos fãs. Não, eu quero todos os fãs. Mas é que eu tava assim, sabe, assim, cansada. Agora eu descansei mais. Ah, mas então? Eu tava cansada, assim, no lugar que eu sentava, cochilava. E eu não sei porquê, depois que, ontem de noite eu tava vendo, assim, depois que eu cheguei pra essa chácara, eu tô não dormindo. Ah. Não, eu tô dormindo. Qualquer lugar que eu chego, eu durmo. Ah. Sabe assim? E eu não paro. Às vezes eu tenho que ir pra cidade, como eu fui ontem. A gente foi ontem pra cidade. Aí quando chega aqui, eu já chego ligado 220, cuidando da Peppa, cuidando então, é da Peppa. Porque tem muita coisa pra fazer. É porque tem muita coisa pra fazer. Não, mas pode vir. Eles não vão. Não precisa ficar triste. Não é questão disso. Posso falar? É. Pode, claro. Não é questão disso que a gente não quer que as pessoas venham. Pode vir. A gente quer que as pessoas venham, é. Mas que a gente tenha tempo pra dar atenção às pessoas também. Ah, tá. Então dá uma programada pra não entendeu? Ficar acumulado, por isso que né? Tem que se programar pra vir aqui. É. Não que a gente não queira que não venha. Não, pode isso não. Alguém interpretou mal o que a gente falou. É. Então entendeu? Tá. Então aí, ó. É porque às vezes a gente tem tanta coisa pra gente fazer aqui na roça. Que não dá pra... A gente não dá atenção que a pessoa precisa, que a gente quer dar por isso atenção. Que vocês pediram pra vir só no fim de semana? É, isso. Ah, legal. Vindo no final de semana, é melhor, a gente pode dar uma atenção mais especial pra pessoa. Legal. Vocês merecem. Pois agora, é, porque o pessoal... Que você não quer que a gente venha no fim de semana... Entenderam mal. Não, olha, gente, vamos. E outra, aqui ninguém entendeu tá ficando mal, rico. Gente, pode vir. Outra coisa, aqui ninguém tá rico, não. A gente continua no mesmo nível de vida... Normal, a vida da gente é normal, tanto quanto de vocês. Só arrumaram mais trabalho, na verdade, né? Tem uma coisa, a gente arrumou mais trabalho, por isso a gente pediu uma trégua, a pessoa que quiser vir,
final de semana a gente mas a gente não tá rico não, só gente. A gente continua a mesma pessoa. Gente, fala a verdade, vocês são ricos morando num lugar desse aqui, sossegado. Rico de saúde, rico da graça de Deus. Rico de amizade. Rico com muita bênção e rico de amizade. É isso mas aí. A pessoa continua humilde do jeito que é. Até o fim da vida, já falei pra vocês. Não vai mudar nada. Nada. E a gente vai receber vocês. Tá bom. Então, tá bom? Tá explicado, moçada? Tá explicado, tá explicado, gente. A gente ama vocês. Muito bem, Alexandrina. Legal. Eu não podia responder por vocês. Porque eu achei exatamente isso que vocês falaram, assim, sabe? Porque eu acho que vocês não estavam tendo tempo não, legal pra mas dar atenção. Vir. Mas agora vocês falando é outra coisa. É, é melhor, pode né? vir, não. Pronto, liberou geral de novo. Liberou geral. Mas avisa antes, né? É, mas avisa antes, né? Legal. Que a gente continua a mesma pessoa. Belezinha. Chico, o que é? Aqui essa lateral do banheirinho. Ah, aqui por fora? Vai. É, aqui. Olha como é que ficou. Ah, eu não filmei mesmo esse vidro. Olha que belezinha que foi. Nossa, gente, que bonito. Isso aí dá uma iluminação legal dentro da casa, lá, dentro do banheiro, e né? E não enxerga daqui pra lá e nem de lá pra cá. Só, é, se fosse eu botava transparente, porque eu gosto de enxergar lá fora, né? É. Quando eu tô tomando banho, ver a natureza, as árvores. Ah, mas lá no meio do mar, né, Chico? Aqui não é tão meio do mar. Aqui passa mais... muita gente. Ah, mas não enxerga né? nada. Não, eu pode sei. Pode tomar banho tranquilo, eu não sei, enxerga é, nada. Eu sei, eu tô brincando. Ficou legal, ficou? Ficou lindo, é. Ronaldinho que colocou. Vocês compraram isso aí? É. É, legal. Vocês estão muito chiques, gente. É, o Alexandre no shopping fez um negócio diferente aqui na entrada. Vamos fizeram fazer? Legal mesmo, é. Muito joia. Parabéns. Ficou bom, né? Ficou bom, parabéns. É, muito trabalho, mas ficou legal. E o fogão? Nós não vamos fazer no fogão de lenha nada hoje, né? Não, hoje não. Saudade dele. Também. Bom, você tá fazendo arroz normal, eu né? Eu tô fazendo arroz normal, vou fazer o arroz normal. Se a pessoa quiser fazer do jeito dela, pode fazer. É, do jeito fazer. Dela pode fazer, é verdade. Tá certo. Tem que lavar. Eu lavo o arroz. Tem um arroz que não precisa lavar, mas esse daqui precisa. Você gosta de lavar, né? É, eu gosto de lavar. Como você gosta de lavar tudo, tudo né? O arroz nem vai ficar de fora, né? Não, não. Tá certo, Alexandrinha. Então dá um tempinho que eu vou no banheiro. Tá bom. Que eu, sabe como que é velho, né? Velho. Faz duas horas que eu tô no ônibus aí. Aí já tô com vontade de ir no banheiro. Faz tempo que você anda de ônibus? Fazia tempo. Fazia? Fazia tempo. Foi legal. Gostou? Eu gostei. Sabe por quê? Você conversa com as pessoas, sente aquele cheiro de gente, de verdade, sabe? É. Aí dá pra enxergar as paisagens diferentes. Você precisa ir na Uba Nova de ônibus. Ah, lá não. Não? Ah, lá é de rico, eu não gosto. Lá, você não eu gosto de andar nesses bairros de pobre aí. Ah, é? É mais legal, as conversas é melhor. É melhor, né? Se bem que tem aquela coisa das empregadas, né? Então, é, mas... Pra se divertir com as conversas delas, né? Pra se divertir com as conversas delas, é. Vou deixar ele no banheiro, senão você não pode falar. Vai lá. Peraí. Vai lá porque a gente não para de falar. E o banheiro fez alguma coisa? Fez nada? Esse daí? Não, né? Esse daí não, só consertou junto do chuveiro. Continua triste esse banheiro. Esse daí continua feio. Tá bom. Mas se Deus vou mostrar para os outros lá como que é. Esse aqui também vai entrar, né? Esse daí. Oi. Esse daí tá feinho assim, mas daqui a um tempo ele vai estar bonito. Tá bom. Tchau, Kiko! Não. Ah, deixa aí, né? Deixa aqui. Tá. E a gente vai lá tirar a... Vamos cortar os ingredientes? É, tirar a salsinha. Ah, tirar a salsinha? É, e a cebolinha. Legal. Vamos lá. Mas você vai pisar no Zulu. Não, eu tô vendo. O Zulu nem sai do lugar mesmo. Não, o Zulu anda cansado. Cansado igual a dona. E essa chácara, todo mundo tá cansado. Como é que pode? Você vai tirar a salsinha, a última coisa ela vai tirar primeiro, né? É, não, eu vou querer agora um pouco. Senão eu vou cair aqui. Ô Alexandrina, agora que parou de chover, tá bonito aqui, né? Então, tá bonita a salsinha. Não, ó, tudo tá bonito. Tudo tá bonito, menino. Até a dona da casa tá bonita. Aproveitar. Você tá se achando, né, Alexandre? Como se isso fosse novidade.
Eu quero entrar aqui, peraí. Você vai entrar aí dentro? Eu vou. Gente do céu, peraí, então deixa eu filmar isso aí. Que é um momento histórico. É, eu tenho que abaixar aqui. Ela vai pular, a Alexandrina vai pular a cerca. É pra não esquecer. Ai, peraí, deixa eu tirar essa lagarta. Você tem certeza que você vai fazer isso, Alexandrina? Eu tenho que tirar uma lagarta. Op, vai enroscar. Não vai. É que eu quero tirar aquela salsinha ali. Ah, que tá no meio. É, tá. Alguma coisa enganchou. Ah, eu sabia que ia enganchar. Você acha? Você devia ter pedido pro Valdomiro isso, Valdomiro. Eu não. Porque ele não anda de saia, ele não ia enroscar. Ele não ia enroscar. Essa aí? Mas você devia ter tirado daqui. Não, não tira, não. Não tira, não? É que eu quero tirar sim, não quero arrancar. Alexandre, você devia ter pedido pra mim. Aham. Uhum. E você filmava e eu tirava. Agora já foi. A gente não conversa. Aqui é pra lembrar do tempo que eu pulo a cerca. Pois é. Que ninguém te escute, né? Ninguém me escute. Eu vou querer ir lá pular a cerca. E o Quento, tu vai pegar também? Vou, mas eu vou. Da outra rodada aqui. Ah, você vai pegar mais um pouquinho aí. Mais um pouquinho. Você plantou o Quento normal também, não? Não. Mas tá na época boa agora, tá que para chover, é? A Lani vai trazer da Bahia pra mim. A semente? A Lani vai trazer licorice. Ah. Eu encomendei licuri pra ela, porque eu quero fazer o peixe com licuri. Opa, vamos ela fazer. Ela vai trazer. Vai trazer o coquinho. O coquinho, é. Na semana passada eu quebrei aquele dali pra ver se... Aquele qual? Esse coquinho daí. Mas ele não tem, só tem casca. Só tem casca. Só tem casca, não sei por quê. É de enfeite esse coco. Esse coco aí é falso. Não é da Bahia. Não é da Bahia, não. Você usa picão, que eu tô vendo que tem um picão aqui, né? Picão? Esse aqui, ó. Esse aqui é picão. Isso aqui, ó. Cadê? Esse aqui. Ah, é? Não, às vezes eu lá no satélite, eu dava pra alguma mãe que queria. Que pedia, né? Uhum. Criança que tava com amarelão, será? É. Eu dei muito pra minha filha. É? Quando, e o Murilo e o Benjamin tomou isso aí. Mas era pra amarelão, não? Pra amarelão, é. Aí, ó. Vou mostrar o coentro que ela tá pegando. E o coentro... Esse que é coentro? Esse é o coentro de folha, sei lá como... Não sei como que é, mas é o mesmo cheiro e o gosto é o mesmo. Agora eu vou... Ah, bom, você vai pegar mais. Eu tava achando pouco. É. Deixa eu ver se... É que eu te ajudo, Alexandrina. Olha lá. Olha, você pegou mais aí? Eu sou bom com os idosos. Tem outra. Eu sou bonzinho. Tem outra aqui, ó. Ah, tem mais uma que tem caiu? Tem mais uma aqui que caiu, ó. Ah, pronto. Ah, não, tem não, mais tem duas. Mais duas. Pronto. Agora dá. Já fiz minha boa ação hoje, ajudei a velhinha. Eu quero mais essas duas. Mas a velhinha também acho que não tá aguentando agachar muito. Não sei se é o peso dos albergues. Ou o peso dos anos. Ou o peso dos anos. Eu acho que é. Agora eu vou ali tirar... Mais? Eu vou tirar cebolinha também. E vou... De volta pra quer cá. Que eu segure isso aí pra você, Alexandre? Me dê aqui pra você não... Não cair lá embaixo? É, pra você ficar com uma mão solta, né, fia? É, deixa eu ver aqui. Eu tenho que testar isso. Que cheiro bom. Uhum. Eita, Alexandrina. Tu me arruma cada coisa. Cada coisa. Tu devia ter amarrado a saia. Ainda bem que essa... Não. Mas eu... Agora não, mas quando eu era mais nova... Eu mergulhava assim por debaixo do fio de arame, assim. Mergulhava? Eu mergulhava assim por debaixo do fio de arame. Ela é danada, Alexandrinha. Essa é boa. Você escutou, Valdomiro? Ela mergulhava. Eu mergulhava assim por debaixo do fio de arame. Olha aqui a piscina. Ô, Alexandrinha, você tá fazendo as caminhadas que eu recomendei pra você? É, tá nada, né? Não precisa, aqui eu já caminho assim demais. Mas é diferente fazer caminhar. É verdade, né? Do que aquele trabalho doméstico, assim. Uhum. Acredita em milagre, não é? Eu acredito em milagre. Eu sou uma pessoa de fé, Valdomiro. Eu ainda acho que a Alexandrina vai fazer... Isso é capaz de acontecer, Alexandrina. Claro. Eu vou fazer caminhada. Nessa vida ainda vai fazer isso. Ainda vou fazer caminhada, Valdomiro. Eu rezo todo dia pra você fazer isso, Alexandrina. Eu vou. Acho que eu vou começar pro Valdomiro começar a fazer, quem sabe você vai atrás dele. O que o Valdomiro faz, sim? Eu ando o dia inteiro. Você anda, mas aqui, né? Mas aqui. Mas é diferente. Aqui também eu ando o dia vocês inteiro. Vocês dois pegarem e saírem, assim, passear. Vamos conhecer os... Ai. Vamos andar. Outro dia eu fui ali, eu fui de carro. Lá na chácara do rapaz lá.
Mas eu fui de carro, porque rapaz, eu não aguentava. Rapaz, chegou lá, Alexandrina, vai lá buscar o carro. Buscar eu. Ah, não, Alexandrina, eu não vou. Não estou era... acreditando que é verdade. Isso. Mas era, tava muito assim, muito morro. E muito cansada, minhas pernas começaram a doer desesperado. Eu digo, ah, por isso não. Que tem que fazer caminhada sempre. Ah lá, eu deixei o chifre. Deixa eu tirar mais cebolinha. Mais cebolinha. É. Ah, é, tem essa horta aí que é cercadinha. Aqui tem outra horta. Isso é chicória, né? Isso aqui? É. Vocês compraram como alface? Não, isso aqui... É chicória, gente. Eu acho que a gente ganhou isso aqui. Ah, ganhou da Lucia Mocotaca de Cosmópolis. É, e a gente plantou aqui. É, ela... Tem alface, tem chicória e tem... E tem alface, tem chicória, tem... Couve-flor, parece salsinha. Isso. Isso parece couve-flor. E aqui é salsinha também que eu plantei. Uhum. Tá vendo? Aqui num vaso só tomate tem... Tomate de árvore. Então, diz o Valdomiro que isso aqui é tomate de árvore. Não, esse que tá aí, não. Esse aqui que tá trepando, não sei o que é, não. Não é tomate de árvore, não? Parece um feijão isso aí. Tomate de árvore não é nenhum desses. Nossa, então eu vou tirar daí. Cadê a... Não, não é. Então eu vou tirar ah, tá... daí. Tomate de árvore não trepa assim. Onde você plantou os tomate de árvore? Então, esse daqui foi que o rapaz de Taubaté, aquele... Mas tinha um monte de muda. Então, mas a gente plantou aqui. Ele tá enrolando aqui, ó. Mas isso é outra coisa, então. Tomate de árvore não enrola. Ah, então não tem... É outra coisa. Então tem que arrancar. É, deixa ele aí, ué. Sei lá. Não, porque tá tomando espaço. Mas não arranca agora, não. Deixa aí que depois eu vou ver como eu arrancar pra não arrancar. É, arranca num dia de chuva. É. Planta em outro lugar. Vamos subir. O cavalo tá bravo ali, eu ia montar naquele cavalo. Nossa, eu quero ver o dia que você for montar, viu? Pede pro Valdomiro filmar. Eu ia domingo, mas só que na hora que ele trouxe a gente já ia levar os meninos, não deu tempo. Tem alguma coisa queimando, né? Arroz! Rápido! Bota na água. Ah. Aqui, ó. Ih, queimou. Tô sentindo o cheiro. Coloca aqui. Peraí. Ele fica... Aí, rapidinho. Isso. Pelo menos atrasa um pouquinho. Não, mas ali tem mais. A gente salva. Tem mais ele cozinhar. Olha, tá vendo? A Alexandrina desligou pra ele, não desligou o batalho. Ainda bem que ela não desligou a cabeça dele. A cabeça. Já tá desligada faz tempo. Queimou muito, não? Não. Ah, vai ficar gostoso. Ah, vai ficar então. Gostoso, é. Aqui, ó. Vai dar aquele saborzinho especial. É, ali tem mais arroz. Vai ficar mais gostoso. Vai. Nossa, vai. Eu tô com vontade de comer ele já, Alexandre. Já? Daqui a pouco. Daqui a pouco eu vou comer, viu? Vamos lá, que eu vou deixar ele destampado aqui um pouquinho pra sair esse cheiro. Mas não vai... Vamos cortar okay. O tempero, pera aí. Os tempero. Isso. Por que você vai cortar os temperos, salsinha, cebolinha e coentro primeiro? Não, eu não vou cortar primeiro, eu vou cortar os outros. Ah, tá. É que você foi lá pegar lá fora. Vamos lá. Aqui é cebola. Cebola. Não fala errado, né, Chico? Não é cebola, é ce. É cebola, né? É ce. E aí, não tinha uma pessoa que ia te ensinar a ler e escrever? Era o Rafael? É o Rafael. Ah, ele tá ensinando? Essa semana ele tava fazendo prova. Então não apareceu. Daí não deu pra ele vir, porque ele tava estudando pra prova. Uhum. Aí não deu pra ele vir, mas a Alexandrina... Aí, essa semana que vem, ele falou que vai vir. Vai vir ensinar. Aí, Chico. O que foi? Ah, os ovos! Ah, os primeiros ovos! Que legal! Ele tá todo com esses ovos, viu? Ah, mas eu também ficaria os primeiros ovos, né? Eu também! É da mesma franga ou não? Você não sabe? Não. É de uma galinha que a gente tinha aqui e de uma galinha que a gente, daquela remessa que a gente comprou. É, uma de cada uma diferente, tá? Agora estão começando. Legal! É. Agora para a trovoada, a época de trovoada vem. É aí, belezinha? Legal, parabéns. Vocês não comeram nenhum ainda? Não, não junto, a gente juntar. Quer vai juntar. Vai fazer um omeletão. Não, a gente quer deitar para fazer pintinho. Ah, vai deitar fazer pintinho? É, para nascer os pintinhos. Vai deitar é bom. É, vai deitar ela lá. Aí bota aquela galinha caipira para chocar, né? É.
que eu acho que ela deve cuidar melhor. Por isso que a gente não tá nem comendo. Então, vai ser cebola, pimentão, tomate e pimentão. E pimentão. Ok. Você viu que tomate virou ouro, né? Virou ouro, é. Nossa, por isso que tá com um pouquinho aqui, é isso? Aqui tem três. Tem três. Olha que míngua. Vocês podiam plantar tomate, sabia? Capaz de dar aqui. Então, ali... Agora é uma época de seca. A gente vai ver se acha esterco. Ai, que essa que é isso? Essa aí que tá comendo? Essa aqui que tá comendo. Nossa, mas o que ela tá fazendo aqui? Calma, filho. O que ela tá fazendo aqui, né? Tá passeando, ela gosta de ser filmada também. O que ela tá fazendo na minha cozinha? Ela gosta de ser filmada, né, filho? Foi essa aí que botou? Foi. Eu acho que ela botou por causa do carinho que você dá pra ela, viu? É. Não, o Valdomiro recomenda todo dia os ovos. É. Recomenda? É, o Valdomiro fala assim, olha, tô dando milho, mas já logo... Eu quero retorno. Ah, quero retorno. Vamos produzir o ovo aí. Que o milho tá caro, filha, viu? Tá bom? Vamos embora, então. Elas são tranquilas, né? Elas são assim. Valdomiro, você vê quando tá pronto. Elas são assim, é. É, filha. Aí, Valdomiro. Atende lá e diz que a gente tá filmando, Valdomiro. Tá lá em cima da cama. Lá mesmo você atende, não vem pra cá. É, se vier pra cá eu já espanto ele. Você fica agoniada, né? Você lavou o tomate, Alexandre? Eu já lavei, gente. Ah, bom. Eu não vi você lavar. Não, eu lavei, é que eu lavei na hora que, que a bacia tava lá. Ah, bom. Eu tô branca, mas nem tanto, né, Chico? Sei. Ai, ai. Né? Nossa, a cebola ardeu nos meus olhos. Eu sei, tomate daqui a pouco um quilo vai estar R$10. Então, tanto antes, eu acho que você devia plantar aquele tomatinho, cereja, então, pequenininho. Aquele ali tem um pé ali que eu tô zelando dele. É, mas você devia comprar mais pé, porque agora é época dele. É, né? Agora dá bastante. Porque agora fica seco e não tá tão frio ainda. É verdade. Mas para eu plantar, eu tenho que plantar por aqui, porque as galinhas... Ah, as galinhas. As galinhas não deixam nada aqui. É, mas faz um cercadinho ali. É, eu vou fazer um cercadinho. Eu queria achar, se eu achasse muito bambu, eu queria dividir assim a cerca, um pedaço da terra. Isso, exatamente. Com bambu, mas eu tenho que Como ver... Como se achasse, mas bambu não tem aí? Mas eles nem todo mundo deixa tirar, não. Ah, é? Não pode, tem lugar que não pode tirar, né? Ah, é? E aí, qual que vai ser a próxima etapa, Alexandre? Você vai temperar o frango agora? É, eu vou temperar... Eu tô picando aqui que eu vou desfiar o frango pra rechear a cebola. E eu frito a cebola, depois eu ponho esses daqui. Vai fritar no quê? No óleo, na banha, na manteiga? Não, não, eu frito na manteiga pra ficar mais gostoso. Oba! Tem manteiga aí agora. A de verdade? Ainda tem a daquela de aquela verdade. Aquela que eu trouxe? É, ainda tem um pouco daquela, não comi toda não. Próxima vez que eu passar em Monteiro, eu vou comprar pra vocês. Ah, tá. É porque eu não vim de lá, né? É verdade. Então, aí você vai rechear, né? Que é refogar. Refogar os temperos, o frango. O frango e picar couve, que eu vou refogar a couve também. Ah, você refoga separado? Eu refogo separado. E aí depois você mistura tudo. E depois eu ponho uma camada de arroz, em cima da camada de arroz a couve, depois outra camada de arroz. Outra camada de arroz e o frango por último e o leite de coco. E por fim o queijo. O queijo ralado. Tá. Tem ovo também. Pois é, por isso que na hora que o Valdomiro trouxe aqueles ovos lá, eu pensei assim... Não, mas o ovo é cozido. É ovo cozido? É. Ah, foi bom comentar, né? Eu tava esquecendo. Ô, Alexandre, como é que você é bruxa aqui? Vamos cozinhar ovos. Ah, tava faltando. Eu tava sentindo que tava faltando alguma coisa. Alguma coisa. E uva passa não vai também? Não. Eu não gosto de uva passa em comida, não. Nossa, ela guarda numa cestinha. É. 4, 5. Essa cestinha não foi eu que dei pra você? Foi. Da cestinha foi. Eu tô lembrando dela. A cestinha foi. Olha. Os ovos. Esquecendo, cara.
É que hoje eu resolvi não dar muito palpite, né? Então. É, mas hoje eu fico tacado. Tô calminho. Tô levando tanta dura do povo. Sério? Mas não vive, não. Não importa, não. Ah, por que você coloca vinagre para não... Para não empretecer. E fica também, fica mais fácil de descascar. Ah, é? É. Ah, isso eu não sabia. Pois é. Eu sabia que era para não ficar preta a panela, mas... E fica mais fácil para descascar também. Interessante. Será que serve limão ou é vinagre mesmo? Ah? É vinagre. Ah, eu sei só de vinagre. Com vinagre. É. Valdomir, tô chamando ali. Que limão? É o Rafael. É Rafael? É. Como é que é, Valdomiro? Você tá conversando com a galinha? Tô. Depois você fala que é a Alexandrina que fala sozinha, né? Não, tem que trocar ideia com ela. Como é que é? Vamos botar. Ele tá seduzindo as galinhas. É, galinha pra galinha e pô. Favorou? Aê, Valdomiro. Depois você me conta se deu certo, tá, Valdomiro? Deixa comigo. Ele vai voltar? Vai, ele chegou no portão, a mãe dele chamou ele. Pimentão, por que você soca o verde, Alexandrina? É, só tinha verde. Só tinha verde? Só tinha verde. Você não economizou, não, né? Não, é que só tinha verde. E também não é muito, não, só era um. Mas tem, o tomate a gente tem que economizar. Tomate tem que economizar, né? Tomate tá virando ouro. Mas daqui a pouco baixa, isso aí é época. Será? Muita chuvarada, o tomate estraga. Ah, mas então. Mas daí que ele devia vender mais barato, porque se estraga eles vão perder lá no supermercado. Não, mas estraga no pé. Ah, tá. E aí já não consegue nem com veneno, nada. Ah, é? É. Sabia, não. Eu pensei que só estragava lá na... Não, estraga no pé. É que é muito... Quando tá chovendo muito, mela, né? Mela. Ah, eu já vi plantio de tomate. Eu já trabalhei em plantio de tomate, já colhi tomate. Fica colhendo tomate, a mão fica preta. Preta. Sério? Que não sai. Por quê? Porque o tomate solta um negócio escuro na mão, assim. Nossa. Aí as unhas, a mão fica tudo preto. Aham. Você colheu o tomate, meu pai fazia... Colhia fumo. Colhia fumo, que deve deixar a mão preta também. Nossa, ele todo ficava preto. O tomate e o fumo são parentes, sabia? Fumo, tomate e fumo? É. Ah, é? É. O meu pai, ele plantava e colhia e deixava lá no lugar que ele ficava aquele mel lá. Ficava aquele mel, é. Aham, que depois ele fazia aqueles rolos. Fazia o rolo. É, ele fazia o rolo. Ele tinha as ferramentas, tudo ele pra fazer? Ele tinha tudo. Tudo. Você lembra do nome da ferramenta? Eu não. Cambota, não. Nada. Não, eu via ele juntando aquela folha e colocando num pau lá e torcendo. E torcendo, né? É. E depois que ele colocava, que ficava. Não sei se ele colocava dentro de uma vasilha com água, que ficava aquele mel lá. Ai, que. Não, eu não gostava. Mas ele pegava aquele mel e jogava em cima de novo? Jogava em cima de novo. É. E que ele fumava aquele negócio Isso também. Que eu ia perguntar, ele fumava? Fumava. Com a palha do milho? Ele fumava com a palha do milho ou com papel. Ele cachimbo. Mastigava no cachimbo. Não, ele não usava. Ele mastigava? Ele pegava aquele negócio ali e pegava nos dentes. Caraca. Ele não tinha dor de dente. Diz que era um santo remédio pra dor de dente. Ixi, agora o povo vai tudo mascar fumo pra não ter dor de dente. É, o meu pai tinha isso. Sabe? Ah, e depois eu tinha nojo, porque ficava cuspindo, assim, aquele mel. Amarelo, né? Aham, uhum, era. E o bafo dele era fedorento? Não era tanto igual o cigarro branco, não. Não. Não, uhum. Não é. Não sei por quê. Que... Aquele caldo lá, aquele negócio, eu dizia misericórdia. E ele levava pra feira aqueles rolos. Isso que eu ia perguntar, ele vendia. Ele vendia, é. Ele vendia, ah, vendia os rolos. Aquele negocão ali ele vendia. Ai, que horror. Ele levava no quê? No saco. Tá, ele não deixava assim. Ele levava no cavalo. No cavalo. No cavalo, é. Ele tinha. Ele não deixava, ele tinha aquele maior cuidado pra não secar. Ah, porque se secava... Porque se secasse, ele ficava esturricado. Isso, é, não é tão bom de fumar. Não é tão bom de fumar. É. E pra vender também, quando ele fica... O povo não queria, né? Não. Quando ele... Aquele mel, assim, chegava a descer aquele mel.
de fumo, credo. Cara, o que você faz quando vê isso? Você acha muito nojento, é? Ah, eu não gosto. Você nunca gostei, ficou né? com gente que fumava, não, né? Não. Ah, fica, Valdomiro. Eu, Valdomiro, por azar, Valdomiro. Por azar? Mas eu nunca gostei, sabe? Eu nunca gostei, mas por azar, Valdomiro. Valdomiro fuma. Veio com esse. Com esse mal do fumo. E ele não tá parando de fumar? Ele parando. Você não pede pra ele? Hã? Você não pede? Não adianta. Não adianta. Vocês deviam fazer uma troca. Ele pede alguma coisa que ele quer pra você e você pede isso pra ele. Ah, ele não larga. Não esse larga. Daí vai largar bem quando morrer. Se não for um pedaço de fumo dentro do caixão. Eita. E o estalo? E o estalo da couve, meu Deus? Estalo da couve. Dá pra galinha? Eu guardo, faço alguma coisa com ela. É? Se quiser, pode fazer o arroz também. A galinha come também. É, a galinha também come. Sabe? Mas, ai, credo, fumar. Credo. Mas toda a minha família teve fumante. Só eu. Só eu que não aprendi. Só você? Só eu. A sua irmã fumou também? A minha mãe, minhas irmãs tudo, meus irmãos tudo. Só eu que nunca, não quis. Você nunca pôs na boca? Não, eu já coloquei assim pra experimentar. Mas eu achava um absurdo. Adeu, né, a boca? É, não, fica lá, jogando aqui. Primeiro que é o dinheiro que vai embora. E depois é a saúde que vai embora também. É a saúde que vai. Mas eu tinha prazer de dar pra minha mãe, porque eu não queria, ela... Minha mãe sofreu muito, então eu não queria que ela ficasse sem o cigarro, porque ela ficava desesperada sem o cachimbinho dela. É. É o cachimbo, ela fumava cachimbo. Mas aí o que você fazia? Você comprava e dava pra ela? Eu dava o dinheiro pra ela comprar. Ah. É, eu dava. Que nem você faz com o Valdomiro também. Fazia, né? Fazia, né? Não, mas agora eu dou o dinheiro pra ele, porque ele fica tudo pra lá e nega, pra cá. Que nem galinha quando quer pôr. Nega, nega, arruma 10 reais aí pro cigarro. Me dá aí o dinheiro pra comprar um cigarro. Agora, você sabe o que eu faço? Não. Eu dou dinheiro pra ele comprar um pacotinho de fumo. Ah, sei. Ele compra um pacotinho de fumo que é pra economizar mais. Que é mais barato. É mais ele podia plantar aqui também, né? Então, ali embaixo, eu vi... Eu vou pegar umas mudas ali embaixo, que eu vi muda de fumo ali embaixo. Eu vou lá pedir pro moço. E é bom, sabe por quê? Porque você pode botar as folhas no ninho. É, pra não dar piolho com as galinhas. Que eu quero, é. E a folha de fumo é medicinal pra um monte de coisa. Pra várias sabe. Coisas. É, pra praga de várias coisas. Pra, né? É. E até pra. É, a minha mãe. Furunco, quando o povo tinha furunco, um negócio que sai assim no corpo. Uhum. O mel do fumo é um santo remédio. Sim. É. Pra Bernie também, diz que era bom, né? É verdade. Mas vamos ver se sai na fita isolante. Uh-huh. Vamos explicar pros pessoal aí, né? O Valdomiro tava com um baita Bernie nas costas, nós botamos uma fita isolante lá. Né? Que aí sufoca o Bernie. Deus que me livre, guarde. Ai, ai. E Alexandre? Então, eu dava o dinheirinho que, que a dona senhora me dava, eu pegava e juntava, e disse assim, eu não vou gastar. Eu vou dar pra minha mãe. Mas na verdade você dava pra ela, ela fazia o que ela queria. Era, né? Era o que ela queria, mas eu dizia assim, mãe, a senhora tem fumo. Porque eu vi ela. Assim, se ela passasse na estrada, se ela não tivesse, ela saía catando. Pegava na estrada. Bituca. Ai, que horror. Digo que, credo, por isso que eu não quero aprender a fumar, porque é muito difícil. É um vício, né? É um vício. Horrível. E ela sofria muito quando ela não tinha. Daí eu. Pegava o dinheirinho e dava pra ela. Vai botar toda essa couve aí? Toda essa couve, é. Porque ela é murcha, né? Ela é murcha. É. Olha quem que tá dentro de casa. Suas amigas vieram visitar a sua cozinha. Minhas colegas. Suas colegas de trabalho. Minhas colegas. Ai, com galinha, vou te falar. Mas na casa da outra dona, ela já era assim, de dentro de casa mesmo. É. Show, galinha! Show, galinha! É? Ai, ai. Não, aqui eu tô dormindo demais, gente. Eu não sei porquê, é uma tranquilidade de noite, que não tem zoada de nada. Pois é, a gente dorme mais tranquilo, nossa, né? Mais profundo. Eu tô dormindo, sentado ali naquele sofá e durmo.
Ô, Alexandrina, falar nisso, você andou indo fazer exame, né? Eu fui. E aí, não deu nada? Não, tá, não deu nada. Tá tudo normal. Graças a Deus, tá tudo em riba. Tá tudo em riba. Tá bom. É peito em cima de barriga, barriga. Tá tudo no lugar que devia estar. Não. Eu não senti nada, graças a Deus, Chico. Então tá ótimo. Eu não. Quer dizer que vai cozinhar por muitos anos. Por muitos anos. Eu fui no médico. Se não tem diabetes, não tem colesterol alto. Não tem pressão alta. Não tem pressão alta, não tem nada. Eu acho que é ruim quando a pessoa tem diabetes, né? Que a diabetes tem que ficar tomando remédio. Não tem, que pode mudar a alimentação também, né? Também, né? Fazer exercício. Por isso que eu fico falando pra você fazer exercício, pra prevenir essas coisas. É, mas eu acho que não. Até lá não vai ter, não. Tá bom, tomara que seu santo seja bem forte. Muito, ele é muito forte, Chico. Não é à toa que eu fico fazendo muita oração. E pedindo muita saúde pra Deus. Eu faço oração e faço exercício. Eu cerco pelos dois lados. Ai, ai. Bom, e aí, qual que você vai refogar primeiro? O frango, né? Acho que é. Agora eu vou chacoalhar o frango ali. Ah, vai chacoalhar a dancinha do frango. É, a dancinha do frango. O já tá bom. Eu vou comer com uma fome isso hoje. Nossa, esse aqui já tá bom. Olha aí. Não, ainda falta. Esse aqui eu vou deixar por último. Peraí, deixa eu. Que é o estalo do. Não. Ah, os cheiros verdes. É. Ai, eu ia dizendo assim, nossa. Esqueci ligado, né? Esqueci ligado, mas não esqueci não. Tá cozinhando. Eu pensei, na minha cabeça era a água do arroz. É. Nossa, o arroz já tá pronto, filho. Essa água aqui. Ah, essa água é. É, essa água aqui o seu Pedro não jogava fora, fazia pastel. Mas eu não vou fazer. Isso dá uma sopa, Alexandrina. É, mas eu não vou fazer sopa. Não, aqui. Alexandrina aqui está tem rica. Alexandrina está rica. Não, eu não vou fazer. Isso aqui é gordura, dá colesterol. Aqui dá colesterol. Você já tirou o. O quê? O osso já foi embora? Hã? O osso você não cozinhou, não, né? Não, não cozinho o osso, não. Então lá, vamos. Dancinha da panela. Dancinha da panela. Vamos lá. A Alexandrina vai estar brava. É, deixa eu ver. Eu acho que não foi ainda, ainda não. Eu acho que ainda não. É. Quer que eu faça pra você? Não, peraí. Olha, tá quase. Ah, tá até quase. Que foi. Tá vendo? Até que foi. É. Não precisa ficar muito. Não é muito, não. Isso aí é um papelão, um é. Papel mole. Agora, de novo. Isso. Olha que exercício bom esse aí, Alexandrina. Esse exercício é bom. Esse daqui é demais. Deixa eu ver, deixa eu ver. Eu acho que desfiou, quer ver? Desfiou. Olha. Desfiou. Nossa, que desfiou mesmo. Desfiou mesmo. Tá vendo? Opa! Acho será que botou? Tá... Eu acho que já. Tem uma galinha. Ah, o menino deve estar grávida dela. Ah, ele tá vigiando uma galinha. Ele tá vigiando uma mãe. E aí, Alexandrina? Vai refogar aí? Vou de panela. Deixa eu ver. Como sempre, tem que lavar. Porque não dá pra. Não dá pra confiar, né? Não. Se a barata lavou o pé ou não. Não, é. Aqui outro dia. Aqui não tem barata, não. Por enquanto, né? Ah, mas com esse tanto de galinha aí não vai ter barata, não. Não tem, não. Aqui. Manteiga. Manteiga. Deixa gente, ver. Aquela farofa, Alexandre, eu comi. Ficou boa? Boa pra caramba, viu? Eu comi ela um monte de vezes. Você tá economizando, hein? Não, porque... Você não ia fazer o cuscuz? Eu fiz. Nossa. Eu fiz. Eu fiz o cuscuz, mas é que... Esses dias eu não comi muito cuscuz, né? Eu tô comendo pouco cuscuz.
Manteiga boa? Manteiga boa, não é muita. Ok. Agora é a cebola aí? É, deixa eu fritar ela aqui. Você sabe que uma mulher mandou pra mim receita de farofa de cuscuz. Em vez de farinha, você usa o cuscuz. Você já fez? Eu já vi. Já. Por que você faz uma dessas? Eu vou fazer. Faça é um com dia. Calabresa. É. É com calabresa bacon. E bacon. É. Uhum. A tia das meninas faz. Deixa eu trocar aqui nesse fogo. As suas filhas fazem essa farofa? As meninas não, mas a tia das meninas faz. Lá na Bahia? Na Bahia, é. Ah, então é coisa da Bahia. É coisa da Bahia. A mulher de Alagoas, essa que falou. Então, é coisa da Bahia, sim. Ok, vamos. Bom, a TV já começou a queimar, uhum. Porque isso aí é. Essa inox, panela, né? Ela é doida. Panela doida igual a dona. É doida essa panela, cara. Eu acho que você gosta dessa panela, viu? Porque ela vai mais rápido, né? Ela vai mais rápido. Eu acho que você gosta disso. Eu gosto. Eu já gosto daquelas grossas que demoram. Tá vendo? Mas ela não fritou muito ainda não. Mas já deu esse gostinho queimado, é bom também. Deixa eu trocar essa colher aqui. É, né? Porque senão o povo vai falar, né? Não, e mesmo não é essa. Mesmo não é essa. Não é essa, tem que ser com essa. Aqui, que não vou, tá? Ah. Ai, ai, eu dou risada esse povo. Eu tô risada. Eu tô. Tô gravando, viu, Alexandre? Tô filmando. Eu sei, você tá filmando? Tô filmando em tudo que você tá falando aí. Que o povo é doido, é? O povo é doido, gente. Mas eu gosto desse povo, sabe? É. Vamos pôr o tomate agora. Ó. Tomate, tomate. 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 Aí frita o tomate. Quero ver que vai fritar isso aí. Aqui. Daqui a pouco você já botou o pimentão. Eu já coloquei. Vai cozinhar tudo. Vou colocar um pouco de sal. Ninguém vai fritar aí. Não, eu vou esperar fritar. Sal com alho. Sal com alho. Esse aí tem coentro, salsinha? Não, é só sal não, com só alho. Não, só sal com alho. Só sal com alho. É. Aqui, ó. Sal com alho. Sim, senhora. Ó, aqui. Muito bem. Ah, no frango você colocou alguma coisa? Não, não no frango não. Por nada, isso que eu né? Vou colocar agora. É. Um pouco de colorau. Colorau. Pra não ficar branco. Você viu? Nham, tá nham, filmando? Tô filmando. Agora? Agora. Tempero baiano que eu esqueci. Ah, tempero baiano. É. Tempero baiano. Tá vendo tempero baiano? Bastantinho, né? É. Olha quem tá na cozinha. É, o Zulu. O Zulu não tá pronto ainda não. O cheiro tá bom, eu sei, mas não tá pronto, viu? Viu, Zulu, viu? Linha na pipa, Zulu, que não tá pronta ainda. Linha na pipa. Olha aqui, ó. Nossa, olha. Tá vendo? Deve estar muito gostoso. Agora eu já vou pôr o frango, viu? Já vai frango? O pimentão é depois? É. Depois eu ponho o pimentão. Ó. Eu acho que eu vou comer com muito gosto essa comida. Com certeza. Eu vou cuidar porque o frango também tá caro. Não pode estar de sal. Tudo tá caro. Tudo tá caro, gente. Viver é caro. É. É. Tudo ficou muito caro. Olha. Isso aí parece um macarrão de arroz. É, tá parecendo. Você já comeu macarrão de arroz? Não. Macarrão de arroz, não. É. Eu tenho uma receita de abóbora. Uma abóbora inteira assada com macarrão. Macarrão, eu vou pôr o pimentão, viu? Sim. O macarrão de miojo. Ah! Você vai fazer uma receita com miojo, Alexandreira? Com macarrão de miojo. Eu sei. É, não tem aquele macarrão fininho? Sim. Não é o miojo. Ah. É o macarrão de miojo. Tá bom. Olha, tem. Vamos ver. Faz conta que eu entendi, velho. Presta atenção. Tô prestando atenção. Não perco um segundo da sua receita. É. Nem desligo a câmera. Não, nem desligo. Deixa eu ver como que tá. Deixa eu ver. Tá faltando um pouco de sal.
Não. Tá bom? Tá bom. Tá bom por causa do sal, do requeijão, do coisa. O queijo ralado, né? Escuta, esse arroz você botou sal? Coloquei. Colocou. O arroz coloquei é normal, né? Isso aqui, ó, tá uma delícia esse frango, acredita? Acredito. Agora eu vou lavar isso aqui, ó. Lavar os temperinhos. Que eu vou dar uma desligada. O que você desligou a panela? É. É, porque isso aí queima fácil. Essa né? panela é doida. Esse coentro aqui. Eu quero plantar mais desse coentro. Pois é, eu acabei não trazendo mais muda pra você. Porque. Isso aqui é o milagre de Roque Santeiro. Milagre? É, esse coentro aqui. Porque aqui só aqui que tem. Outro dia uma mulher veio aqui e me pediu se eu não tinha. Muda. Muda. Mas ainda não, né? Mas eu não tenho, não. Se você deixar ele dar flor, não arranque uma haste que sai. Sei. Porque ela dá flor e depois dá semente, aí você tem vários pés. Ah, é? É. Não arranque uma que sai no meio dela. Sei. Poxa, tá doida, grave. Olha o cheiro que esse coentro dá. Deixa eu ver. Ó. Nossa, que delícia. Gente do esse céu! Coentro, eu precisava ter mais. Esse coentro é muito bom. Vamos deixar aqui agora que eu vou refogar a couve, viu? Será que os ovos já tá bom pelo tempo? Já, pelo tempo já. Eu faço isso aqui, mas no tempo da Dona Senhora não deixava a gente fazer. Por com quê? Água fria. Por quê? Porque eles acham que não era bom. Botar água fria no ovo? É. Ah, eu sempre faço isso. Ela não deixava a gente fazer. Não deixava? Não, porque eles eram que estoporavam. Estoporavam, ó. O será que acontece? Deixa eu achar uma frigideira aqui. Vai refogar a couve? É. Refogar a couve. Dá pra filmar aqui? Dá. Eu filmo em qualquer lugar, assim. Eu dou um jeito. Dá um jeito. Agora eu vou pôr um pouquinho de óleo, só um pouquinho. Ah, pra... mas então você já gastou a cor, ou como é que chama? A cebola? Só é um pouquinho. Não, ali tem cebola. Só ah, um ainda pouquinho. Tem. O quê? Um tá pouquinho vendo? De óleo pra refogar a couve. É, pra não ficar muito oleoso. Tá vendo, amor? Tô um pouquinho. Pouquinho. Agora, não precisa pegar a cebola. Vamos pôr essa cebola aqui. Você tem uns pirex, né, pra colocar essa lá, né? Eu tenho, transparente. É, lá em casa que eu não tenho. Você não tem? É, eu tinha, não sei o que aconteceu com os meus. Ó, já vou pôr tudo. Tá bom. Eu tenho. Vamos lá. Vamos lá, porque essa panela ela não é... Você não botou cor... sal ainda, hein? Não, eu não vou pôr sal. Não vai pôr sal? Não, porque ele vai ficar no meio do arroz, aí pra não ficar muito sal. Tá, legal. Eu tô gostando dessa sua... Entendeu? Mania agora de cozinhar com pouco sal. Com pouco sal, mas eu tô cozinhando, faz tempo que eu tô cozinhando. É, tá bom, é. Porque... a gente sente melhor o sabor dos alimentos também. Muito bom. Sal não é muito bom. A couve só dá uma quebradinha nela, assim, ó. É, porque vai ficar um... é. No forno, né? Aham. Uhum. Eu acho que não precisa nem refogar, né? Ah, é. Mas a receita... a manda, receita manda refogar, manda né? Manda refogar, né? Então tá a gente bom. Tem que obedecer. Sim, a Alexandrina gosta de obedecer ordens. Ela obedece direitinho, né? Direitinho. Tudo que mandam ela fazer, ela faz. É. Conheço. Aqui, ó, já tá bom. Eu vou, vou pegar a... ah, é, tem que quebrar, tem que quebrar os ovos. Mas não tá quente. Vou pôr mais água. Eu vou fazendo um por um. Eu abro ele debaixo da torneira. Da torneira? É, porque daí ele vai esfriando quando eu vou fazendo. É mesmo? É verdade. Vai usar todos os ovos? Todos os ovos. Ué, bastante, hein? Aham. Uhum. Deixa eu ver. Olha, tá faltando. Tá soltando fácil? Tá. Olha debaixo da torneira, tá vendo? Quando põe o vinagre, ele solta mais fácil, ó. E é aprovado isso, já? Aham. Uhum. Já.
gosto. Eu nunca botei vinagre nas coisas. Eu não gosto de ver as panelas pretas. É, né? Não. A minha... Porque dá mais trabalho. A minha... Quando vai assim lavar... Sim. Dá trabalho pra limpar. A minha eu nunca tiro preto. Aí eu tiro. Nem de dentro, nem de fora. Quando eu era nova, eu trabalhei numa casa. Se deixasse o preto na panela de pressão, na tampa da panela de pressão, assim, não, ela tinha que ficar espelhada. Peraí, mas quando você era nova, você não trabalhava só pra dona Senhora? Não, eu já trabalhei em outras casas também. Ah, Alexandrina, cada depois dia que eu fui, não, mais. Depois que eu fui embora da casa da dona Senhora, né, eu trabalhei. Você trabalhou em outras casas? Eu fui na Bahia? Em Feira de Santana, quando eu fui embora da casa da dona Senhora. Por azar, eu fui uma parenta da dona Senhora, uma prima da dona Senhora. Azar? É, tipo assim, porque eu fui pra casa dela e que depois a dona Senhora ficou de mal com ela, porque ela achou que a mulher me roubou. Ah, tá. Entendeu? Mas eu fui porque eu quis. Mas você já conhecia ela, né? Eu já conhecia. Em Feira de Santana, eu morei 10 anos em Feira de Santana. Não lembra? Lá que Sim. eu aprendi a fazer a maniçoba. Tá. Então você morou 10 anos em Feira. Em Feira de Santana. E nesse tempo você trabalhava pra casa de família, assim? Eu trabalhava também na casa de família. Mas também você tinha sua roça ali, né? Hã? Você também trabalhava, ficava na roça também. Eu ia pra casa da minha mãe na roça. Ah, quando você ia pra casa da mãe. Eu ia pra casa da minha mãe, verdadeira. Não era cada dia eu descubro uma coisa nova sua. Não... É muita coisa, sabe? Tem coisa que não... Melhor não falar. Não dá pra falar, muito sofrimento. Mas foi aí que você começou a ter suas filhas, né? Foi aí que eu comecei, que eu tive a Ivana, foi. Foi aí que você teve a Ivana. Foi, que eu fiquei solta no mundo. Você aprendeu a fazer filha. Porque filho você não aprendeu, só filha. Aí é que eu ia pros carnaval. E a Feira Santana era micareta. Micareta. Perigosa, micareta. Micareta. Agora entendi. Lá eu era danada também naquele tempo. Aí você caiu na vida. Nossa. Caiu no mundo. E que mundo, viu? Nossa, por isso que eu agora que eu asa e voou mesmo. Não tem jeito. Agora tá solta, de cabe. Aí você entendeu porque a dona Ciara se prendia tanto. Não é? Né? Mas não adiantou, né? Não adiantou, não. Uma hora a Alexandrina aqui lá e saiu voando. Ah, naquele tempo era muito bom. Micareta, eu vim. Depois de Vitória, depois de Feira Santana, eu vim pra Vitória da Conquista. Sim. Quando eu ganhei a Ivana, eu vim pra Vitória da Conquista. Eu morei um tempo em Vitória da Conquista, viu? Também. Foi. Mas lá foi muito sofrido em Vitória da Conquista. Mas e quando que você conheceu o pai das meninas, das outras meninas? Depois que eu vim embora de Vitória da Conquista. Foi quando a minha mãe morreu. Ah, foi quando sua mãe morreu. Foi quando a minha mãe morreu que eu conheci o pai das outras meninas. Aí eu tinha a Ivana pequenininha. Aí vocês foram morar onde? Aí eu, lá em Salgadalha. Aí que vocês foram pro Cisal, aí aquela foi coisa. Pro Cisal, é. Aí daí eu não voltei mais, quando a minha mãe morreu, eu não voltei mais pra Vitória da Conquista. A sua mãe tinha ido morar lá então? Tinha, tá, ela tava morando lá. Ah, tá. Daí eu não voltei mais pra Vitória da Conquista. Fiquei com o pai das meninas e fiquei morando na roça. Sim, mas era bom, né? Porque era roça. Era bom, era muito bom. Agora tem que lavar, porque tá com... Ah, esse tem que lavar. Esse eu concordo, Alexandrina. Não, mas tudo tem que lavar. Ela lava, enxuga, é, passa, encera, engoma. Peraí que eu vou tirar isso daqui também. Pra montar. Mas o tempo que eu fiquei em Vitória da Conquista também foi muito bom. Mas só que foi mais sofrido porque a Ivana estava com 8 meses de nascida. Eu vim de caminhão. E aí você tinha que cuidar dela? Tinha que trabalhar e cuidar dela. É. E de noite eu passava roupa de noite. E com ferro de brasa? Não, agora aí era com ferro elétrico. Mas você ia na casa das pessoas pra passar roupa? Não, na casa da mulher mesmo que eu trabalhava. Ah, na casa que você morava. Lá e fazia serviço. Uhum. E de noite eu passava roupa, porque de dia... Mas eu sempre tive sorte com a patroa. Ela era muito boa, essa mulher. Muito. Porque pra levar eu com a Ivana pequenininha... É, pra aceitar morar aí na casa, né? Era muito boa. Ok, Alexandrina, vamos montar a lasanha? A lasanha, vamos. Deixa eu pegar o leite de coco. Ah, tem o leite de coco, é isso mesmo. Ainda bem que eu tenho. Aqui.
Você sempre tem leite de coco, né? Sempre eu tenho. Eu fui essa semana que eu queria comprar azeite de dendê. E acabar que eu esqueci do azeite de dendê. Olha. E aqui não é todo lugar que vende. Não, não tem em qualquer lugar, não. Não. No Tenda não tem. Só tem no Piratininga. Piratininga tem. No Piratininga tem. Ok, vamos lá. Vamos filmar. Quer que acenda a luz? Não, tá bom. Ah, a luz tá acesa. É, eu soube que tinha alguma outra dentro da sua cabeça. Assim. Não, tem uma ali, ó. Tá bom, não precisa, né? O que aconteceu, Valdomiro? Eu tô escutando um murmúrio aí. Ah, a luz tá acesa. Ah, mas tinha outra aqui, ela não falou tão errado assim, Valdomiro. Tem outra aí. É, dava pra acender. Ah, Robin. Não? Não. Não precisa não, tá bom. Tá dando pra filmar. Alexandre, você não passou nada aí embaixo. Não, não precisa. Colocou o arroz. Não precisa porque vai pôr leite de coco, ele vai descer pra baixo. Vai ficar meio encharcado. E senão, fica muito oleoso. Tá certo. Entendeu? Sim, senhora. Primeira camada, arroz. Arroz. Segunda camada... Frango. Frango. Olha que cheiro, isso aqui tá muito cheiroso. A cor tá bonita, Alexandrina. Muito bonita. Ah, vai uma camada só? Eu pensei que... de... Não, de frango. De frango é essa só. Só essa só. Depois a couve. Gente, o cheiro do coentro. O cheiro. Você botou 6 folhinhas de coentro aí, né? É. Tá bom demais, gente. Esse cheiro, esse coentro é milagroso, esse coentro, sabe? Ah, por isso que você falou que é milagroso. É. Porque ele dá um cheiro forte, eu, né? Eu nunca imaginava que tinha esse coentro, não sabia. Eu nunca tinha visto esse coentro. Se não fosse o Chico Abelha falar pra você, filha. Não é. Tava no seu jardim, então, e era capaz de se arrancar esse negócio. Não é. Agora aqui, ó. Nossa, esse negócio vai ficar bom. E tem que pôr coentro, porque senão não fica com esse cheiro. É. Agora vai ter que botar uma camada de arroz, depois de couve. Depois a couve. Depois arroz de novo. Ou não? Ou a couve fica por cima? A couve fica por cima. E o cheiro verde? O cheiro verde eu ponho em cima dos ovos. Ah, tem os ovos ainda. Tem os ovos que põe em cima da couve. Gente, vai caber tudo? Vai. Vai. Vai que eu vou pôr pouco arroz aqui, peraí. Olha, o arroz não tá... Mas você tem mais arroz lá dentro? Eu tenho mais arroz. Se precisar, eu tenho mais. Você sabe que a Peppa adora arroz? Ah, ela tem bom gosto, né? Um arrozinho desse, quem não gosta? A Peppa... Olha, não pode cair esse queimado. Deixa esse queimado aí que o Chico come. Não, pra quê? Você tem arroz? Porque eu tô morrendo de fome, assim. E eu não vou conseguir esperar esse negócio ficar pronto. É rapidinho. Não, eu quero salgado. Ah, tá, mas... Ah, tá. Entendeu? Minha fome é urgente, não é pra amanhã, não. Misericórdia. É que eu esqueci de perguntar se você queria café. Não, café eu não quero, eu quero arroz. Ah, tá. Quero esse arroz aí. Agora vamos pôr a couve aqui. Couve. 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 E eu derramei couve ali, acho que eu tô ficando broca mesmo. Empolgada. É que eu quero ver como é que vai ficar essa receita. Vai ficar boa, Alexandrina. Eu falo pra você que isso aí vai ficar gostoso. Né? Também acho. Será que vai caber isso aí? Ah, não tem mais arroz, né? Ou vai não, pôr? Não precisa mais arroz. Agora eu vou pôr os ovos. Os ovos e depois... E depois o queijo e o leite de coco. Assim. E a salsinha e cebolinha. E a salsinha e cebolinha em cima dos ovos. Olha, olha. Vamos Será lá. Que fica bonita as camadas? Aqui vamos filmar as camadas. É, até que ficou, fica. Né? É. Até que dá pra ver umas camadinhas. É. Zulu, você tá com fome já, Zulu? Tá igual eu? Tá com fome? Nossa, daqui a pouco vai sair, viu? Daqui a pouco a gente come. Ah, você vai cortar redondinho pra ficar bonito? Ah, vai ficar bonitinho. Bom, se você tá fazendo assim, até ficaria bonito uns tomatinhos redondos, umas pimenta biquinho, né? Também, né? Ia ficar. E a gente pode. Por que não? Por que não, né? Se tem tomate, vamos pôr. Pra dar um enfeito. É, tá caro, mas vamos pôr. Tá caro, mas vamos pôr. É. Mas você tem tomatinho aí? Tomatinho eu não tenho, eu tenho um tomatão. Tomatão. É, acho que o tomatinho quer ficar bonito. Ou o biquinho. Tem pimenta de biquinho também.
É, Alexandrina. Não deu certo um prato, mas deu mas esse deu que outro. Tá lindo. Olha, tá bonito e vai estar tá gostoso. Vai estar tá gostoso. Agora vamos pôr a salsinha e a cebolinha. Só que você nem lavou a cebolinha ainda. É, mas a cebolinha... Deixa eu juntar aqui. Ela tá limpa. Ela tá limpa, ela veio do seu jardim, né? É. Cebolinha nem terra tem. Ai, que graça. Tá vendo? Que bom. Na minha roça já tem cebolinha de novo. Sandrina, você tem preferência de marca do leite de coco ou não? Eu não. Não? Mas tem um que é melhor, né? Não sei. O... Eu acho que... Eu acho que os mais caros são melhor, né? São mais... Deixa eu acender esse forno aqui pra ele esquentar. Já vai esquentando. É, pra ele tomar uma atitude. Tomar uma atitude. Vê que o Valdomiro tá aprontando. Vai plantar o que aí, Valdomiro? Ah. Vai plantar o que? Vou mudar de pé de laranja, cara. Ah, é? Vou mudar aí, vou arrancar com sapato de terra, fiz um buraco lá. Ah, vai tirar daí? Ah, vou tirar daqui. Tá atrapalhando o crescimento dele porque tem mais... Tem um monte de gente aí. É, tem mais três pés junto com ele aqui, ó. Ah, é. Eu vou tirar ele daqui, já vou mudar ele, né? Parece mexerica isso, não? É pocã. Pocã, né? É. Legal. Deixa eu voltar pra receita lá. Só vem ver o que, que era o barulhinho. Isso aí é complicado, né? Uhum. Eu não gosto disso aí, não. É prático pra abrir o forno, mas... É, mas é na hora complicado. Que você quer mudar a altura... Vai esquentando aí, viu, amigo? Vai esquentando. Amigo, que agora eu vou pôr aqui coco. Qual que é a marca desse aí? Menina. É? Não, deixa eu ver. Não. Bom coco. Vamos ver se é bom. É. O coco bom é o que é. Ó. O coco bom é o que é coco é mesmo, de verdade. É o que é coco de verdade, né? Ó. Gente. Aqui é um prato pra comer na Semana Santa. A gente vai comer atrasado, então. Agora é com queijo. E agora queijo ralado. Queijo ralado. Minha mão tá limpa, viu? Pois não. Você pegou no leite de coco, que tava no supermercado, tá bem limpa mesmo. Você sabe? Ai, ai. Hoje tá silêncio aqui, né? Nem vizinho não ligou o rádio, que bom. Alexandrina, eu tava vendo um vídeo, um dos primeiros que a gente fez, de Cosme e Damião. Sim. Lá naquela roça daquela mulher. Aham. Uhum. Gente, como você era séria, Alexandrina. Era séria? Acho que você tinha medo de mim, não sei. Eu acho que tinha. Que esse homem aí, isso aqui, não sei. Você não... Era difícil você dar essas risadonas aí. Acho que quando eu perguntava as coisas, você não sabia. Eu acho que você ficava meio sem graça. Sem graça, Lili. É. Era, foi os primeiros vídeos. Com a Bernadette, né? E com a Bernadette. É, foi dos primeiros. Eu nunca aqui. Mais assisti, eu vi esses vídeos. Eu não dei pra você o DVD, será? Deu, é que é muito. É muita coisa. Misericórdia. É tem muito uns 150 vídeos que a gente já fez. Não, 200, sei lá quanto. Ai, tem muito. Tem muito. Tem muito. Tem muito. Deixa eu limpar aqui pra não cair dentro do forno. Tantarã. Agora deixa eu pôr umas pimentinhas de biquinho. Ah, o biquinho. É. Eu adoro essa pimenta. Essa é biquinho daqui da que eu comprei lá, muda, né? Ah, você que preparou ela? É. Tá bonito? Tá bonito, tá lindo. Olha.
Alexandrina, a pergunta que a gente sempre faz. É, mas ela não vai demorar muito, não. Quando derreter o queijo, tá bom. Você já até já sabe, né? É, quando derreter o queijo. Então tá, olha, porque tá tudo cozinhado. Dá, né? Pra filmar, é. Ah, dá pra filmar aqui. É, do lado. Fica bonito, é. Ah, fica bonito mesmo. É. Tá aprendendo a filmar, Alexandrina? É, pra filmar. Quer que eu acender a luz? Vai lá. Melhorou? Ok, Alexandre, então agora é esperar derreter o queijo. Esperar derreter o queijo. Eu acho que foi a primeira vez que você respondeu direito essa pergunta, viu? Aqui já tá tudo... Tá tudo cozido, tudo já, cozido, né? Tudo cozido, é. Legal. Só é? Bom, então enquanto a gente espera, eu vou comer um pouquinho desse arroz aí. Esse arroz aqui queimado? Vou, lógico. Nossa. Então como? Quer que eu pôr no... Não, eu vou comer sim, mesmo. Assim? Eu vou dividir com o Zulu. Comer isso aí, come isso? Isso aí eu vou colocar pra Peppa. Por que você vai comer isso, menino? Tu tá gostoso. Aí você vai encher. Aí você vai encher a sua barriga com isso aí e não vai comer o outro. Faço na sua cala, vou dar pro Zulu um pouquinho, vamos ver se ele come. Caraca! Aí, caraca! Filma aí, bebê. Filma aí. Ele tá comendo, tá comendo. Ó. Zulu, tá. Não gostou. Zulu! Zulu, só que não pode. Zulu, olha cá! Olha, ele não olha a saber, cara, né? Zulu. Olha ali. Ele gostou do arroz. Gostou do arroz. Aqui, ó. Vou filmar a Peppa. É isso aí, gente. E, ó, obrigado, Alexandrina. Não, só Chico. Pra mostrar a cena. Eu, Chico, filma a Peppa. Eu já filmei. Já filmou hoje? Já. Ah, tá. O Valdomiro não deixou eu subir se não filmasse a Peppa. Ah, porque o povo tá querendo ver ela. Primeiro lá, Peppa. Primeiro lá, Peppa. Gostou? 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 O povo tá querendo ver a Peppa. Gostou do arroz? Gostou, né? Nossa lasanha de arroz. Então, Alexandrina, já passou meia hora. Ah, já tá bom. Já tá bom? Já. Ah, minha barriga tá falando que tá bom também. Tá bom. Pera aí, deixa eu pegar um negócio. Deixa eu achar um pano aqui pra pôr aqui. Pra não estourar, né? Pra não estourar o vidro. Não estoura. Oba, vamos comer. Vamos comer, comer, comer. Vamos achar uma toalha. Ô, Alexandrina, e essa baianinha aqui em cima do fogão, filha? Essa baianinha eu ganhei. Mas é que eu esqueci o nome do homem que me deu. Ah, meu Deus. Ai, parece que... Parece que não é foi o seu Pedro, não, né? Não, não foi. Baianinha. O homem parece com o seu Pedro. Ele parece seu Pedro? Parece. Parece o seu Pedro. Ele. E o seu Pedro se chamava de baianinha, né? Ele me chamava de baianinha, ó. E o homem deu uma baianinha, ó. Com que... coco na mão. Que fica fiscalizando pra... É, fiscalizando pra ninguém comer. É, mas eu queria... Parece que é seu José o nome dele. Parece. Bom... Se você quiser agradecer, ele sabe que você deu. É. Que ele te deu, né? Ele sabe, eu agradeço a ele. Olha, não tô lembrando o nome do senhor que me deu a baiana, mas eu adorei essa baiana. E é bonitinha. Muito, né? Bonitinha essa baiana. Obrigado, que Deus te abençoe muito, muito por tudo que você mandou pra mim. Agora vai. Ô, cheirinho bom, oi, gente. Oi, que cheirinho gostoso. Vamos aí. Não pode bater a porta do fogão, porque ela tem muito ciúme do fogão, né? Tem, peraí. Gente, olha o cuidado que a Alexandrina tem com esse fogão, meu Deus do céu. Não, pode bater. Esse fogão tem que durar até lá. Nossa, isso aqui vai durar até a eternidade, filho. Até sair pra baixo da terra. É, até. Só não vou levar ele junto. É, acho que é melhor você deixar pra alguns das suas filhas, né? Pois é. Olha. Que cuide dele. Lindo, lindo, porque lindo. O fogão eu cuido muito dele. E ele tá parecendo que saiu da fábrica hoje. Valdomiro, vamos comer? Vou comer, Valdomiro. Vamos comer lasanha. Oi, Flávio. Fiz a lasanha que você ensinou, viu? Ó. Obrigado, Flávio. E ao seu irmão, que é o... João. João, obrigado, João. Viu como eu sei? Sabe como eu sei? Porque eu assisto os vídeos da Alexandrina. Tá vendo, Chico? Escuta, você já desligou o forno já, né? Já. Já desliguei. Já porque o gás tá caro. O gás tá caro e a Alexandrina tá com mania de deixar as coisas acesas. Pois é, o arroz já queimou. O arroz já queimou. E outro dia eu tirei
Esqueci. Agora eu venho conferir se tá tudo desligado mesmo. É muito bom, né? Entendeu? Porque a idade vai chegando. Ó, o Valdomiro vai comer logo, opa. Ó, Valdomiro. Mas já é meio-dia, não é? Já é meio-dia? Ah, se não for, a barriga... Eu acho que tá por volta de meio-dia, viu? Barriga tá falando que tá na hora. Chico, você quer que eu ponha pra você? Ó, que você tá com muita fome. Não, coma vocês primeiro. Não, mas... Eu já comi o arroz queimado aí. Já dividi com o Zulu. O Zulu comeu arroz queimado, Valdomiro. Ele gosta. Ele gosta, é uma delícia. Mas eu gosto do arroz bem atuado. Isso aqui tá muito quente. Olha o cheiro bom, gente. Olha que cheiro. E com uma pimentinha. Olha. Aqui tem leite. Isso aqui é ovo ou banana? É ovo. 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 É ovo. Chega de banana, né? Já fez um par de receitas com banana. Com banana. Vai sentar, Alexandrina? Eu vou pegar a minha... Não, aqui uma cadeira. Senta aqui. Essa aqui que a Alexandrina está muito chique, ó. Vou mostrar a roupa. Olha, deixa eu arrumar meus olhos bags. Olhos bags. Os albergues estão arrumados, gente. Agora deixa esfriar porque está muito quente, ó. Esse turbante seu também está lindo, Alexandrina. Esse turbante é muito lindo, cara. Muito chique, turbante de madame. Gente, tá uma delícia. Ó, só que tá quente, tem que deixar esfriar. Ah, então deixa esfriar, né? Mas é que eu tô sem... Tô sem paciência. Sem paciência, sem fome. Sem paciência. Nossa. Ela não comeu nem pão de mel, Valdomiro. Pra comer esse negócio. Ah. Vamos lá, então. Bom. Vamos lá, eu dar um 10 pra Alexandre. Não dá pra dar nota ainda. Já comeu, Valdomiro? Tá bom, tá? Ficou muito bom, cara. Essa comida é gostosa. Isso aí fazendo um domingo, hein? Aham. Dia das mães. Não é? Bem, bem suavezinha, viu, cara? Saborosa, suavezinha. Vitaminada. Muito boa. Turbinada. Turbinada, né? Vai ficar no 10 mesmo, Valdomiro? Vou colocar mais 10, minha conta. Oh! Então, 20? 20? 10 Alexandrina, 10 Valdomiro, 20. Alexandrina, 2.0 pra você. Muito bom. Mais 10 do Chico, 30. 30. O Rafael vai vir aí. Cadê o Rafael? Tá sem sal. 40. Não tá salgado, não. Você também tá acostumando a comer sem sal, Valdomiro? Eu tô. Tá. Tô me sentindo melhor. É gostoso, não é? Aham. É natural. Eu acho que a gente se sente mais leve também. Uhum. Nós dois, olha pra câmera, gente. Aí, ó, oh, isso aí, beleza. Passa em casa, vocês vão adorar, gente. Muito bem, Alexandrina. Hoje é dia do trabalhador. Então, olha, todo mundo precisa trabalhar um pouquinho. E que hoje, dia do trabalhador, ontem de noite, tinha muita gente reclamando na televisão que estava sem emprego. Ontem de noite eu pedi pra Maria passar na frente e dar muito emprego pro pessoal que tá desempregado. Amém, amém. Porque é muito triste um pai de família desempregado, que chega, não tem o que dar pros filhos. É muito triste. Que Deus abençoe a vocês, trabalhador, que arrume muito emprego. Amém. Amém. Ó. Ó, olha lá quem tá aí, ó. Olha lá quem tá aí, olha lá quem tá aí. Zulu também vai dar capaz de dar um 10 de amanhã. Alexandrina, eu quero comer também, Alexandrina. Você quer comer também? Eu quero comer também, eu quero comer também. Aí, Valdomiro, tá com a barriga cheia? Tô. Então filma eu, vai. Come mais. Porque eu tô morrendo de fome. Eu fui bonzinho, deixei vocês. Você comeu? É, deixei vocês. Agora é a sua vez. Então vem pra cá, porque eu agora vou é a sua vez. Vou. Ai, meu Deus, como eu sonhei com esse momento. Como eu sonhei com esse momento. Olha lá. Comer. É o melhor para poder crescer. Alexandre, acho que foi o maior prato que eu já fiz na sua casa, esse aqui, viu? Sério? Eu acho que sim, Ai, eu pensei que tinha mais abacaxi aqui, ia fazer isso aqui, mas... Tem sim, ó. Mas dá mistura com limão e hortelã, você vai que fica uma delícia, Alexandre. Sério? Limão e hortelã? Claro. Nossa, que frescura. Ah, é? Não, assim dá. Eu acho que onde você tava era bom. Onde você tava mesmo. Não, assim vai ficar ruim. Assim vai ficar escuro. Não, você não foi, ó. Eu acho, hein.
Que coisa boa, gente. Nossa, deixa pode, eu... pode passar, por favor. Tá. Vocês podem ficar com inveja mesmo, porque esse negócio tá bom demais. Tá, tem... Olha o seu filho, sai da minha frente. Ô, oh, verdade. Não, ele que tem que... Eu tô enchendo seu saco. Não, pode entrar lá. Não. O Valdomiro não tá se achando. Valdomiro, você tá... Valdomiro é pancada, ele nem... Assim eu tô preto, não tenho certeza, tá? Tá preto? Você tem que ver, você tem que... Ah, aquele lugar que você tava era o certo, Valdomiro. Ele fica fazendo galinha quando quer pôr. Fica aqui, ó. Se você ficar aqui, dá certo. É que ela demora um pouquinho. Ô, Valdomiro. Chegou ou não? Aí ficou melhor. Ah, agora tá? Muito bom. Ah. Você fica parecendo galinha quando quer pôr. Gente, eu vou falar aquela velha frase, mas isso aqui tá... Bom demais, tá uma delícia. Façam na sua casa pro Dia das Mães, que tá chegando aí, né? É. Vocês vão adorar, gente. Tá muito bom. Cadê? Nossa, nem abre aquela água nessa casa. Nota 10, Alexandre, não. Obrigada. Ó, gente, isso aqui pra ficar melhor, só pra ficar melhor, só com ovo caipira, viu? É, o franguinho caipira também, né? É, mas não tinha ovo caipira não. Gente, é maravilhoso. Não tinha ovo caipira, não. Ó, obrigado, Alexandrina. De nada, Chico. Valeu, valeu eu ter andado de ônibus. Gente, Chico hoje andou de ônibus, olha. Gastei meu cartão do idoso hoje. 2 horas pra chegar aqui, ó, mas valeu a pena. 2 horas? 2 horas, né? Nossa. Obrigado, Valdomiro. Andar de ônibus. De São José, da Taquari. O que nós vamos fazer agora? Um suquinho? Agora eu tô fazendo suquinho. Suquinho antes dos abraços, né? Antes dos abraços, é. Beleza. Queria uma temoia só pra você, viu? Ah, é pra mim isso aí? Ó, é. E aproveita que é a última temoia. Ah, vou comer então. É. Talvez eu coma ela de sobremesa já hoje. Aí, ó. Belezinha. Se você quiser levar arroz, você leva. Eu levo, eu trouxe até o... Alexandrina, eu vim sem carro, mas eu trouxe até o teu problema. Ai, é isso que eu tô querendo. Você vai pôr por aí? É. Olha aqui. Olha lá, Peppa, Peppa. Peppa, Peppa. Olha a Peppa, arroz. Coisa que você adora. Ah, ela gosta mesmo, olha ela lá. Gosta, ela adora arroz. E eu cozinho a mais que é pra dar pra ela. Ela come ajoelhada, ó. É. Ela come. Ô, Peppa, ajoelhou, tem que rezar. Ó, José. Olha aqui, ó. Ó, José, o tamanho que tá a Peppa. Ah, o José que deu a Peppa, é, né? Ó, oh, José, do Rio de Janeiro, um abraço! Ah, olha a Peppa de que tamanho tá! Comendo arroz, ela é chique, ela adora arroz. Ela já cresceu mesmo, Alexandre? Já. Ela era menorzinha? Ela era menorzinha. Tanto ela cresceu como já engordou. As papadas dela. Parece que ela tá ficando mais cor de rosa, ou é impressão minha? A orelha dela tá mais cor de rosa. É. É. E aí, quando é que vocês vão providenciar o namorado? Então, quando ela tiver maior. Ah, é? É, eu tenho que ir lá ver se eu arrumo um namorado pra ela. Aí vai ser a Peppa e o... E o Pepino. E o Pepino. Peppa, Pepina. Valdomiro, Alexandrina. Peppa e o Pepino. Peppa, você quer um namorado? Eu não. E gostou que anja. Que anja não namora. Namora, viu? Mas pode fazer planos. Viu como ela gosta de arroz? Gosta mesmo, viu? Eu adoro arroz, ó. Tem razão. Olha lá, ó. Tá comendo que tá aqui. Olha. É, porque tá variando a comida, né? É. Fica comendo sempre a mesma coisa, ninguém merece, né? Ninguém merece, filho. A gente troca de cardápio pra ela todo dia. É? É. E outra, ó. Se amanhece o dia, ela não come essa comida que amanhece aqui, não. Ah, é? Não. Eu tiro, lavo e depois que eu lavo o coxo dela... Aí que ela vai comer. Aí que ela come. Tá vendo? Ela é chique, filho. É, mas também vocês têm que colocar uma quantidade certa, porque senão vocês vão perder muita comida, né? Mas é que as galinhas comem. Ah, as galinhas comem. É, as galinhas comem tudo, filho. Ai. Eu tiro daqui e dou pras galinhas. Então é bom. Aqui não perde nada, filho. Tô vendo. Tirou da Peppa, as galinhas comem tudo. Né, Peppa? Ô Valdomiro, e essas mexeriquinhas aqui, é boa ou é azeda? Azeda. Mas ela dá pra fazer licor, não dá? Ah, de repente, né, Chico? Dá pra fazer doce, licor. É, né? É.
Oi? Como foi doce de mexerica? Ué, você nunca fez doce de casca de laranja? Eu já, de casca de laranja eu faço. Então faz, você só tira o verdinho de fora e usa a casca. Tem que pôr de molho? Pode, vai ter que pôr de molho, sim. Quantos sim. dias? Ah, do jeito que você não gosta de amargo, bota uma semana de molho. Ah, é? Nossa! Ai, mas tira assim já verdinha. É, porque se você for esperar ficar tudo maduro, não sei se vai dar, né? Eu vou tirar semana que vem. Eu vou Tem tirar gente e que vou faz fazer. Doce de laranja verde, faz também. Uhum. O ruim é que a casca dela é pequenininha, não rende mas nada, Mas daí né? não precisa ralar. Precisa? Igual rala da laranja. Precisa, precisa? Tirar aquele... Aquele sumozinho. Porque senão é muito ácido aqui, né? Ah, então tá bom. Precisa, tá bem. Sim. Semana que vem eu vou fazer, que é pra eu experimentar. Que eu Legal. Nunca fiz De mexerica. Casca de mexerica, não. Vai ficar bom. Nunca e você fiz. Pode até botar um pouco da semente. Da, porque da mexerica. É, fica mais grosso a calda. Ah, é. Tá. Então, ó... E bota o suco de dentro também. O suco? É. Vamos dar os abraços, vamos então, dar moçada? Os abraços. Vamos lá. Vamos lá. Ó, se desse pra fazer tudo assim, era legal. Tudo madurinho, ó. Ah, tá. A semana que vem... Essa semana é... Que ela já tá com um saborzinho melhor. Quer experimentar ela, Chico? Não. Eu não. Não gosto de coisa azeda. Não, não dá, não. Ai, ai. A laranja que eu como é laranja Serra d'Água, Lima. Oh. Alexandrina, dá um tchau pra nós aqui. Ah, tchau, gente. Tchau, meu fã do YouTube! Oh. Ah, vai aproveitar, ô Valdomiro, aproveita lá e vai vocês dois lá, vai dar um abracinho. Oh. Faz de conta que vocês não brigam nada. Não, nunca, né? Aí eles não brigam, não. Faz de conta que vocês nunca brigam aí. Não. Faz de conta que não briga. Ah, Valdomiro, um pouco mais de animação. A cara, viu o desanimado? Parece que você. Você não comeu hoje, não? E conserta essa voz. Não, a gente não briga não, gente. É brincadeira, viu? É brincadeira, viu, gente? A gente é só pra me brigar com a Alexandrina, eu prefiro pegar o Zulu, uma cordinha, botar minha mala nas costas e sair rua fora aí. É mais saudável. É? Então, pra provar o que você tá falando, dá um abracinho, dá um beijo nela. Alexandrina, gente boa. Ah, dormindo. Legal. Ah, agora sim, beleza. É que não dá pra você ver, mas tá aqui, tá todo mundo. Todo mundo. Um, dois, três. Aqui é Daniela? Daniela, do Guarujá. Guarujá. Letra boa essa, de quem? Então, Valdomiro? Tá escrevendo bem agora. Eu consegui ler, ó. É, você perguntou se era Daniela? Não, Daniela de Guarujá. Alexandre, você tá aprendendo rápido, hein? O Rafael tá dando umas aulas pra ele. Obrigado, viu, Rafael? Valeu, legal. Bom, moçada, depois de um arroz de forno, que elas chamam de lasanha, né? Lasanha! Maravilhoso, soberbo, ótimo, muito gostoso, que vocês devem fazer na sua casa. Que o irmão do Flávio, não foi? O João? O Flávio me ensinou. Ah, foi o Flávio? Foi. Ah. Um abraço para o Flávio e para o João. Muito um obrigado abraço. Quem ensinou, gente. Muito obrigado. Muito gostoso mesmo, valeu a pena, muito. Viu? Eu fiquei 2 horas esperando, ó. Valeu, espero. Ficou muito 10 mesmo. Muito 10. E aí, nós vamos dar abraço. Aí nós já falamos, né? O negócio de vir gente aqui. Já, já, tá já falado. Falamos. E agora... Agora dá os abraços. Vamos fazer abraço. Primeiro os seus? Jusilene de Luiz de Fora. Um abraço. Um abraço. Marli Ferreira da Bélgica. Um abraço. Um abraço. Sônia Regina de Santos. Um abraço. Um abraço. Andréia de Itabirito, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço. Aqui tem Saulo e Samia. Eu não sei. Samir. Não, é. Sei, não sei de onde é isso aqui, ó. É, eu não sei não. Eu acho que não falou. Saulo e Samir de algum lugar. Um abraço. Rodrigo, Arthur e Rafael de São Paulo. Um abraço. Um abraço. Leia de Caruaru. Um abraço. Abraço. Marisa de Rio Bonito, Marta Deu. Isso, o marido Tadeu. Aí o marido Tadeu. Ainda bem que ele tá aqui pra decifrar. Um abraço. A Divani de Candeia. Um abraço, um abraço. Divani. Eu não sei se é Bahia, né? É Bahia. Bahia. É. Bahia. B, lá. É B, né? Bahia. É. Bahia. Um abraço, Divani da Bahia. Isso aqui é Creonice, Creonice do Maranhão? Creonice do Maranhão. Creonice do Maranhão. Um abraço. Um abraço. Maria de Juiz de Fora. Um abraço. Um abraço.
Verônica e Manuela de São Paulo, um abraço. Dorinha de Minas Gerais, um abraço. Maria e Jean do Rio de Janeiro, um abraço. Fazer igual o Murilo, faz assim, né? É, Murilo é assim. Sônia Regina dos Santos, Vânia Eduardo, Alisson e de Braem, São Paulo? Que, onde que é isso? Dubai. Ah, do Braem? Não. Vânia e Eduardo, Alisson e Anderson e Brian, seu filho. E o Brian, de São Paulo. Um abraço. O Daniela do Guarujá. Um abraço. Peraí, tem Lucas e seu filho, tem o vovô e tem a mãe Rita. Um abraço. Paulo de Contagem, Minas Gerais. Um abraço. Marcelo do Rio de Janeiro, amigo da Padovani. Um abraço. Marcelo. E aproveita e já manda pra Ana Padovani. Um abraço. É, porque hoje ela me deu uma dura de manhã, assim, ó. Eu nem tinha acordado direito, ela falou assim: Alexandrina não manda mais abraço pra mim? Nem Valdomiro não manda mais abraço pra mim? Ainda bem que eu não tive nem que falar, ela lembrou, viu, Ana Padovani? Um abraço, Ana Padovani. E o Rogério, então. E o Rogério, toda a sua família. Alô, Rogério. Será que o Rogério assiste os vídeos? Assiste. Um abraço, Rogério. Luiz e Simone de Jacareí. Um abraço. Maria do Rosário e Arlindo Ribeiro de Minas Gerais. Um abraço. Érica, será que é Érica de Volta Redonda? É Lica. Lica de Volta Redonda. Um abraço, Lica. Lisete do Rio Grande do Sul. Um abraço. E na sequência, os abraços do Chico Abelha. Acabou? Foi rápido. Nossa, foi. É que eu sou muito rápido, Alexandre. Sou meio avexado. Bom, a Aparecida e sua mãe, Dona Lídia de Ribeirão Preto, São Paulo. Um abraço. Kelly e seu esposo Nilson de São Paulo. Um abraço. Dona Geni de Ribeirão Preto, São Paulo. Abraço. Darcy Batista de Paracatu, Minas Gerais. Um abraço. Presta atenção, Alexandrina. Um abraço. Leia de Caruaru, Pernambuco. Um abraço. Darcy Batista de Paracatu, Minas Gerais. Um abraço. Acho que eu já tinha falado, né? Já foi de novo. Edgar Carlos Lene, do canal 4 de Macuco Santos. Um abraço. Arthur, de 6 anos, filho do Rodrigo, que nos assiste lá de São Paulo, capital. Um abraço. Giane Brito e os netos dela que nos assistem de Itaguaí, Rio de Janeiro. Um abraço. Felipe e Michele do Foz do Iguaçu. Um abraço. Maria José de São Paulo. Um abraço. Gorete e o filho da ilha de Guriri do Espírito Santo. Um abraço. Luiz Henrique Bispo dos Santos de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço para os parentes da Alexandrina. Ô bispo. Dona Josefa e Dona Eliane de Conchal, São Paulo. Um abraço. Rogério e sua esposa Rosimeire e o filho Samuelzinho de Suzano, São Paulo. Um abraço. Denair Aristimunha de Pelotas, Rio Grande do Sul. Um abraço. Kiko de Piatã, Bahia. Um abraço. Maria da Guia de Campina Grande, Paraíba. Um abraço. Maria Luísa, mãe do Saulo, que mora na Tailândia, e sua tia Dona Regina. Um abraço. Elaine e Dercino, de Londrina, Paraná. Um abraço. Ângela e seu esposo Márcio, de Apiúna, Santa Catarina. Um abraço. Silvana do Recife, Pernambuco. Um abraço. Lúcia Muniz, de Salvador, Bahia. Um abraço. Liliana de Merlo, de Buenos Aires, Argentina. Um abraço. Beto e Leila, de Araçatuba, São Paulo. Um abraço. Edivaldo e Alessandra de Franca, São Paulo. Abraço. Um abraço. Pensei que você ia dar um abraço pra alguém. Gentil Inácio e Tereza de Assis, São Paulo. Um abraço. Dione Prado e seu esposo César Cipriano de São Paulo. Um abraço. Gente, não acaba mais. Beca do Rancho do Joca em Ubatumirim. Um abraço, Beca. Esse aqui eu encontrei ela num lugar lá em Ubatuba. Ela falou: você não é o que faz a comida, o filme da Alexandrina? Eu falei: eu mesmo. Um abraço, Beca. Beca. Rita Lima, de Poços de Caldas, Minas Gerais. Um abraço. José Simplício, de Guapimirim, Rio de Janeiro. Um abraço. Angélica de Aracaju, Sergipe. Um abraço. Márcio e Raquel e os filhos Leandro e Fabrício, de Maringá, Paraná. Um abraço. Abraço.
e a Fernanda de Stuttgart, da Alemanha. Um abraço! E Márcia Oliveira de Presidente Venceslau. Um abraço! E quem a gente não anotou, quem a gente esqueceu, quem a gente não viu, quem não deu pra ver, sintam-se abraçados! Um abraço, abraço pra Lúcia de Cosnópolis, um abraço pra... Esqueci o nome. Esqueci o nome, claro, normal. Um abraço pra todos que pra ela esqueceu. Pra todos que eu esqueci o nome. Mas que tá escondido no coração dela. Mas... E bem escondido. Bem escondido, porque ela não consegue nem enxergar. E o cigano, vai mandar um abraço pro cigano? Cigano? É, um abraço pro cigano. Um abraço, cigano, um abraço cigano. Pra você. Abraço, cigano. Se você quiser dar um tacho de cobre, a gente aceita. Oh? Aceita, né? Aceita. Vamos fazer doce aí no tacho de cobre. É verdade. Legal. Gente, então é isso aí. Até a próxima receita. Façam essa receita no Dia das Mães, que vocês vão fazer vocês sucesso vão com ela, viu? É. Muito joia. Bom, agora vamos mandar abraço, então. Manda abraço. Um abraço. Meu filho Bernardo. E a minha filha Betânia. Meu filho Bernardo. Minha filha Betânia. Deus abençoe vocês. Meu pai te ama muito, viu? Sim, um abraço pra filharada do Valdomiro. Eita! Gente, um abraço pra tia Lu. Um abraço pra Odília. Um abraço. Um abraço. Um abraço. Um abraço. Um abraço pra Lena. Um abraço. Pra todos vocês que eu esqueci o nome. Feliz Dia dos Trabalhadores, para todos os trabalhadores que estão trabalhando. Um abraço. O Valdomiro também está trabalhando aqui na chácara também. Então, eu vou mandar um abraço para o Valdomiro. Um abraço. Não manda. Quem estiver pensando que o Valdomiro dorme aqui na sombra, aqui, só trabalha. Aqui ele tem serviço que marcar para mais. É. Só que ele trabalha.